Ora, sejam bem-vindos a mais um painel neste dia fantástico das redes sociais, Dia Mundial das Redes Sociais, em que estamos a fazer uma transmissão em direto para todo o mundo pelo YouTube. Temos tido muitas pessoas a acompanhar-nos em direto, muito superior à nossa expectativa, estamos muito contentes por isso. E o nosso quarto painel neste momento é com o tema Relação com o Cliente, e contamos com quatro profissionais de referência nesta área: a Sónia Costa, João Lopes, Hugo Pascoal e o Hélder Gonçalves, que nos vão falar, cada um, de acordo com a sua experiência, vamos falar sobre este tema e várias vertentes. Eu queria pedir que vocês possam partilhar este vídeo para que possamos ter ainda mais alcance em direto e mais pessoas que possam juntar esta festa e também participar connosco em direto. Já agora vou-vos mostrar, nós estamos, acompanhamos aqui em direto os vossos comentários. E, portanto, as vossas observações, perguntas, eu faço chegar aos oradores para eles também responderem. Portanto, é uma oportunidade também de vocês poderem colocar questões diretamente, para nós também responder diretamente, acaba por ser fantástico. Partilhem o vídeo com a hashtag SMD360, porque nós vamos mostrar e vamos mostrando aqui no nosso tagboard tudo o que está a ser partilhado nas redes sociais, em todas as redes sociais, com a hashtag. Temos aqui toda a informação desde o início do evento. E por isso é uma forma também de vocês partilharem imagens, vídeos, comentários, etc. E vamos mostrando aqui no nosso painel. Neste momento já temos 70 pessoas a ver-nos em direto. Este número vai duplicar com facilidade, portanto, tem acontecido nos outros painéis. E por isso, eu agora vou passar a palavra à Sónia Costa. E queria-lhe lançar aqui uma primeira questão, que é do ponto de vista, por um lado, como é que nós podemos criar relações com clientes, neste caso como gestora de redes de comunidades, ou gestora de comunidade nas redes sociais, como é que eu posso criar relações com os clientes de modo a que eles possam acompanhar, possam interagir e quando eu também quiser publicar informações comerciais, eles possam igualmente dar relevância. Eu sei que não há uma resposta para isto, ou isto daria imensas respostas, mas o que nós queremos ouvir é a tua experiência na gestão de comunidades, neste caso na LinkedIn e outras. Quais são os aspectos para ti mais importantes para ganharmos a confiança e merecermos o tempo dos nossos potenciais clientes e clientes. Muito bem. Antes de mais, e muito brevemente, obrigada Vasco, então, pelo convite de me deixares partilhar um pouquinho da minha experiência com esta audiência do Dia Mundial das Redes Sociais. E então, como referiste, há imensa coisa para dizer. Eu vou tentar focar-me naquilo que eu penso que possa ser mais útil ao nível, digamos assim, algumas dicas que eu aprendi ao longo dos anos em que trabalho nesta área. Como já referimos aqui em painéis anteriores, ser muito visual é importante. Nós, atualmente, nas redes sociais, competimos com outras marcas que não são necessariamente os nossos concorrentes. Por exemplo, se o meu target são pessoas jovens entre os 20 e os 30 anos, eu posso estar a competir, por exemplo, com marcas multinacionais que estão a falar exatamente para essas pessoas e, portanto, não posso esquecer que estas é que são as pessoas que eu tenho que superar quando cada um de nós está a visualizar o seu feed de notícias. Outra coisa que eu acredito ser imprescindível é ser atual, ou seja, nós temos que ser pessoas que, ao fim e ao cabo, acabam por ter de prestar muita atenção ao mundo, à atualidade, àquilo que se passa em nosso redor e pensarmos como é que isto pode interessar à minha comunidade, ou seja, como é que eu posso pegar nesta atualidade e transferi-la para algo, com o qual a minha comunidade se identifique. E como toda a gente, obviamente, já reparou, por exemplo, agora, nas semanas do Mundial, todas as marcas tentam entrar nessa conversa. Portanto, como é que eu também, enquanto marca, posso entrar nessa conversa? Aproveitando outra coisa que muita gente costuma dizer, e até porque eu estou num painel, que sou a única rapariga no meio de todos estes homens, costumamos sempre dizer que o conteúdo é rei no Facebook. Então, eu vou dizer que a simplicidade é rainha. Por exemplo, eu há cerca de 2 anos. Há cerca de 2 anos tive o terceiro post mais popular em Portugal, conforme o report que sai mensalmente na Social Bakers. Até foi algo que foi partilhado para alguns colegas num grupo que quase todos nós, para não dizer todos, nós pertencemos, que é o Facebuzz. Aproveito aqui também para dar um alô a todas as pessoas do Facebuzz que nos acompanham. E então as pessoas disseram:
Ah, oh, Sónia, não acredito. Então, o teu post foi o terceiro post mais popular e foi um post tão simples, uma imagem, uma pergunta. Então, eu reparei que, se calhar, nós às vezes estamos à espera que o que tenha uma excelente interação com as pessoas seja algo super elaborado, mas não. Uma imagem certa. Olha, Sónia, eu consigo mostrar aqui o teu post? Ele está disponível? Ele está disponível no meu LinkedIn. No teu está LinkedIn. Disponível, okay. Sim. Então, como é que eu pesquiso? Enquanto falas, eu vou lá buscar para mostrar. No meu LinkedIn, se fores... Puseste um print screen lá? Pus lá um print screen na minha experiência profissional na Abreu. Pronto, acabo por dizer que era aí que eu trabalhava quando isto aconteceu. Então, que lição é que nós tiramos daqui? Que para nós conseguirmos ser simples e ter este excelente efeito, nós temos que conhecer muito bem a nossa comunidade. Ou seja, nós temos que saber exatamente que post é que funciona melhor, quais são os temas aos quais eles reagem melhor e como é que nós fazemos isto, porque nós, no fundo, estamos ali diariamente a acompanhá-los. Exatamente porque eu conhecia muito bem aquela comunidade que eu ajudei a crescer dos 50 mil fãs aos 170 mil, eu pude criar um post que realmente apelou à sua interação. Agora vocês dizem, mas ok, então vou fazer este post assim igual amanhã e vai ter esse resultado. Não vai. Isto dá de facto muito trabalho, apesar de quando acontece e corre bem parecer extremamente simples, está aqui um trabalho diário por trás que tem que ser feito. E então como é que nós podemos conhecer os nossos fãs com esta profundidade? Nós temos que responder e interagir com eles de forma rápida e consistente, ou seja, se calhar muitas vezes as pessoas pensam que só devemos responder aos nossos fãs quando eles criticam ou dizem coisas negativas. E eu diria antes pelo contrário, nós devemos responder sempre que eles se deram ao trabalho de falar connosco. Portanto, seja qual for o comentário que o nosso fã faz, nós devemos arranjar um modo de conseguir interagir com ele. E aproveito para dizer aqui aos que não conhecem, a mesma Social Bakers tem um certificado chamado Socially Devoted, que permeia exatamente as pessoas que se destacam nisto, que respondem bem, consistentemente e rapidamente aos seus fãs, quer sejam interações negativas ou positivas. Fazendo aqui uma ponte muito rapidamente para as pessoas hoje em dia, procuram resolver os seus problemas no Facebook, porque sabem que os profissionais, como nós, que trabalham nas redes sociais, são rápidos, são atentos, são preocupados. Portanto, é de esperar que se eu tenho um problema, vou procurar a presença da minha marca nas redes e vou aí esperar que o meu problema seja, no mínimo, endereçado e respondido, pelo menos com um feedback de ok, nós ouvimos a sua preocupação, estamos aqui para tratar de si. E claro que isto implica uma coisa muito importante, que é as marcas sentirem-se confortáveis em serem transparentes e estarem expostas, porque não é muito fácil e eu acredito que muitas marcas não estão ainda preparadas para receber críticas ao seu trabalho de forma pública, mas eu também acredito que é a forma como elas vão lidar com isto que vai também fazer com que os seus fãs se tornem leais e até mesmo clientes, eu assim espero. E então, eu queria terminar esta minha primeira intervenção muito rápida com um testem tudo, vocês têm a oportunidade de fazer isso no meio como o digital, não acreditem em verdades absolutas, não acreditem que, ok, façam isto e vai acontecer aquilo, não, testem a vossa comunidade e a vossa realidade para chegarem às vossas conclusões. Sónia, muito bem. Olha, já agora eu consegui encontrar o post que tu referes, acho que as pessoas vão adorar, portanto fui ao teu LinkedIn, já agora passa a publicidade, portanto quem quiser adicionar a Sónia Costa... Sim, eu deixo. Pode, ela deixa, ela tem que aprovar no LinkedIn, mas podem adicionar. Aqui, por acaso, é um exemplo de um LinkedIn muito bem preenchido, muito completo, obrigado, com muitas recomendações. E portanto, aqui embaixo, na parte de Social Media Strategies da Abreu, tem aqui esta imagem. Se clicarmos, portanto, penso que será esta, não é? Sim, sim. É mesmo essa. Quer explicar? Portanto, aqui diz, quem gostava que a Tailândia fosse o seu destino de férias deste verão, clique em gosto. Foi simplesmente isto que disseste? Foi. Com uma foto normalíssima da Tailândia, não é? Com água, sim, e com montanhas. É o que eu digo. Eu, na altura, recebi algum feedback de algumas pessoas que ficaram quase, tipo, chocadas, tipo, como é que é possível? Diz-me só uma coisa, quantos fãs é que tinha na altura a página? Isso foi em abril de 2013, devíamos estar... Tens ideia, mais ou menos. Uns cento e poucos, mil, cento e poucos mil. Ok, também era uma boa base. Sem era uma boa base. E era na altura... Que tínhamos bastante alcance, não é? Mas mesmo assim foi... Sim, era nesses bons... Mas lá está, era aí que eu queria chegar, mas, ou seja... Foram quase 8 mil likes, exatamente, 349 comentários e 522 partilhas. Pois, é incrível. É impressionante. Sim, é isso, ou seja, era aquilo que eu estava a dizer. Eu aí já fazia quase 2 anos que eu estava lá, ou seja, era uma altura em que eu já conhecia mesmo muito bem a comunidade. Então eu sabia exatamente, exato, o que perguntar, com que foto, com que destino, para atrair
pronto, esse Porque pico de as estatísticas engagement. davam informação também do que é que as pessoas gostavam mais, não é? Sim, mas lá está, quando eu, por exemplo, nesse trabalho eu vivia mesmo dedicada à comunidade a 100%, que é uma coisa que eu infelizmente não tenho a possibilidade de fazer agora onde estou, mas nesse momento era o que eu fazia e nós chegamos a um ponto que de facto conhecemos a nossa comunidade mesmo de forma muito próxima e pronto, e foi o que me permitiu neste caso fazer isso e por isso daí a minha recomendação, conheçam bem a vossa comunidade. Muito bem, muito obrigado. Eu agora Obrigada. vou passar a palavra ao João Miguel Lopes. Ele é o mestre do Transmedia Storytelling e eu começava-lhe por lhe perguntar o que é isto, Transmedia Storytelling, e em que medida que podemos utilizar no âmbito dos social media, o que é que podemos fazer, tanto no âmbito de uma empresa com maior dimensão, maior orçamento, ou com orçamentos mais reduzidos, o que é que podemos fazer em relação a isto? Vasco, boa tarde. Já agora só à parte, também sou mestre de Kung Fu. Ah, Estou ok. a brincar. Não, esta era brincadeira. Obrigado pelo convite também. De facto, é uma iniciativa muito interessante. Hoje estamos aqui todos reunidos. É uma tarde interessante para aprendermos de várias áreas associadas à área do social media. O que respeita à questão que tu colocaste, transmídia. Transmídia é um palavrão ainda. Palavrão, em Portugal é um palavrão, noutros países já não. Lá fora, Estados Unidos, Brasil, mesmo Inglaterra, já se usa bastante. O transmídia, de facto, um pouco ao encontro também de uma outra estratégia que já foi falada aqui, que é o cross-mídia, falada pelo André Novaes de Paula, é precisamente nós aproveitarmos tudo o que temos de meios digitais, plataformas, tecnologias e desenvolvermos uma mensagem para determinada marca. Só que essa mensagem acaba por ter um enredo próprio, acaba por ter uma história, uma narrativa própria, consoante cada um dos meios que nós estamos a utilizar. Sei lá, um exemplo que possamos dar. Imaginem que temos uma marca qualquer de. Aliás, esta semana dei um exemplo precisamente de uma empresa, não sei se penso posso fazer aqui publicidade, não te vais Claro importar, pois que sim. não. Não, está à vontade, podem dizer tudo o que quiserem. Um dos meus filhos chegou a casa com um livrinho com histórias do corpo humano do Monte Pio. Não sei, provavelmente quem tem filhos já viu o livro. E, portanto, aquilo acabava por ser um livro muito interessante e que explicava o beabá do corpo humano, como é que funcionava, como é que não funcionava. Tinha alguns joguinhos para eles poderem brincar. E imagina que agarramos precisamente nessa narrativa, que acaba por ser a história do corpo humano, neste caso associada a uma marca que é o Monte Pio, que está a tentar entrar num target que acaba por ser um target infantil e que, por sua vez, vai precisar também do target mais velho, nomeadamente os pais, para interagir com eles, para explicarem o que é que está naquele livrinho, como é que ele deve preencher, como é que ele não deve. E imagina que o próprio Monte Pio acaba por desenvolver outras plataformas de interação com outro tipo de utilizadores. E neste caso falo, por exemplo, do meu filho mais velho, que agora está na era dos jogos, em tablet e não só. Imagina que a mesma história é contada, mas neste caso com uma aplicação mobile. Pode ser precisamente um jogo, ou pode ser uma app. E imagina que para mim o Monte Pio também acaba por dar uma outra aplicação para eu ter no meu telemóvel, por exemplo, que tem a ver com o corpo humano, mas com tarefas que eu faço no dia a dia, no meu dia a dia, que possam interagir e haver necessidade de me dar informação em relação a essa matéria. Sei lá, agora está muito na moda toda a gente correr, toda a gente fazer métricas disso, os percursos, tudo isso. Imagina que o próprio Monte Pio acaba também por lançar isso. E depois imagina que há um site online em que se chama Monte Pio e Corpo Humano, ou em que se chama O Corpo Humano de A a Z, e que tem dicas para que os pais e os filhos possam fazer jogos, brincar, saúde, dicas de, enfim, das mais variadas temáticas à volta deste tema que é a saúde e por aí fora. Ou seja, várias plataformas que estamos aqui a falar, cada uma aborda a marca, a história maior que é a marca, de uma forma muito própria a essa plataforma. E isso é ter uma estratégia de transmídia. Por trás desta estratégia há aquilo que se tem falado muito, o storytelling. O storytelling, de facto, porque nós, enquanto consumidores, enquanto utilizadores, somos encharcados com informação no dia a dia e queremos coisas diferentes, completamente distintas, coisas que nos cativem a atenção, que nos estimulem, seja no meio online, atenção, e seja no meio offline. Vou aqui buscar também um pouco do discurso do Paulo Moraes, porque isto, quando falamos de uma estratégia de transmedia storytelling, falamos entre offline e online. Não podemos radicalizar ao ponto de dizer que hoje em dia o digital e o online, nomeadamente, é o único caminho. Não. No marketing, online e offline, cada vez mais tem que trabalhar blending, a integração completa, porque nós não somos feitos de bits, por enquanto.
Aliás, saiu agora uma notícia de que o Japão vai lançar os dois primeiros robôs parecidos com os seres humanos, mas daqui até de alguma forma interagirmos de igual modo com esse tipo de tecnologia, ainda vão passar muitos anos. Mas, de facto, o storytelling acaba por apoiar depois. Até porque há coisas que nunca vão ser digitais. Por exemplo, um gene não é possível usufruir de forma digital, não é? É verdade, é verdade. Isso é uma parte, depois falamos sobre isso. Isto para dizer que, de facto, o storytelling acaba por ser o eixo, o elo de ligação entre todas as plataformas que integram a estratégia da transmídia, porque as marcas acabam por ter que desenvolver um conteúdo, desenvolver um mote, uma história unificadora de todas estas plataformas que façam os consumidores de diferentes estágios de vida, diferentes faixas etárias, consumidores que uns usam praticamente o telemóvel só para interagir com o meio, outros usam, por exemplo, os livros para interagir com o meio, outros usam a televisão, enfim, todos estes consumidores que entram através de meios diferentes em interação com a marca, tenham um contacto real com essa marca, conheçam a história dessa marca, consoante cada um dos meios. Isso, de facto, acaba por ser uma estratégia de transmídia storytelling. A segunda questão que tu tinhas levantado, que é como é que as empresas pequenas ou como é que empresas sem grande capacidade para investimentos nesta área podem entrar, de facto é um processo, para já é um processo que tem que ser contínuo. Vêm-se coisas muito interessantes, lançadas até por pequenas empresas, às vezes algumas campanhas de marketing viral, mas que depois não têm continuidade. Eu dou um pequeno exemplo que todos nós assistimos recentemente, ao programa O Filhos da Pub, que acabou por lançar um vídeo que penso que se tornou num vídeo viral para uma agência funerária, a célebre Funeral Coitão, não sei se estão recordados, se viram esse vídeo. Mas isto para dizer... Agora, se calhar posso pesquisá-lo aqui no YouTube, só para mostrar o link rapidamente. Okay. Como é que eu pesquiso? Lembras-te? Podes colocar Funeral Coitão, ou Filhos da Pub, deve uma outra pesquisa vai dar resultado, certamente. Isto para dizer que, de facto, foi desenvolvida uma estratégia, neste caso enquadrada até num programa de televisão, um vídeo para promover uma agência funerária, e aqui uma parte que é uma área completamente tabu ainda nos meios digitais, e não só, mas nos meios digitais fala-se muito pouco acerca desta área, ao contrário de outros países, por exemplo, como no Brasil, que inclusive até cemitérios têm páginas de Facebook. É mais a área da Sónia, mas é isso que acontece, e acabam por promover jardins, enfim, não querendo alongar muito no tema, mas para dizer que foi lançado este vídeo, teve bastante impacto em termos de viral, mas depois não houve uma continuidade por parte da empresa em dar consistência a toda a estratégia. Como não havia uma estratégia por trás do projeto, não houve, portanto, uma série de outros desenvolvimentos, nomeadamente a própria página do Facebook, que não foi trabalhada e não é trabalhada de uma forma bastante interessante, com conteúdo relevante. O próprio site da empresa também não tem informação relevante, não está a ser trabalhado, e enfim, dar largas à imaginação, e não é necessário ter, de facto, muito dinheiro investido, é necessário sim procurar bons conceitos, bons insights, boas histórias associadas direto ou indiretamente à nossa área de negócio, e acima de tudo associadas aos consumidores, às pessoas, para desenvolvermos conteúdos à volta do nosso negócio, independentemente de facto de sermos um grande ou um pequeno negócio. Basicamente era isto que eu gostaria de deixar aqui em aberto, relacionado com esta temática. Ao alcance de qualquer um, há que perceber claramente, quando pensamos numa estratégia destas, quem queremos atingir, qual é o público principal. Não quer dizer que não haja dois tipos de públicos numa só estratégia, ou públicos de idades diferentes, mas há que perceber qual é aquele que vai ser, digamos, o público que vai contagiar todo o início da estratégia. Provavelmente até nem é o público que nós queremos vender o produto, mas será aquele que vai, passa a expressão, atear fogo ao rastilho da estratégia nos meios digitais e, por sua vez, tornar a estratégia com visibilidade para todos os outros. Muito bem, João, muito obrigado pela tua intervenção bastante alargada e abrangente. Entretanto, as pessoas já estavam a perguntar pelo vídeo no YouTube, nos comentários, já deixei lá o nome para as pessoas pesquisarem e poderem ver. Muito obrigado.
Eu agora passava a palavra ao Pascoal. A relação com o cliente também pode e deve ser feita com um dos meios digitais mais antigos que existem, mas que continua a haver muito potencial para utilizar e ser essencial para os negócios. E o que é que nós podemos fazer? Aqui a questão é especialmente diferenciadora, ou o que achas que as pessoas não estão a tirar partido na área da personalização, ou até do próprio mobile, e do fator surpresa e de criar relações com o cliente através do email marketing. Ok, Vasco. Obrigado. Antes de mais, o tradicional, obrigado pelo convite. Saudar também aqui os meus colegas de painel, e toda a gente que disponibiliza um bocadinho do seu tempo para nos estar aqui a ouvir e também a aprender um bocadinho com a nossa partilha de experiências. Antes de responder às tuas questões e falar mais concretamente do email marketing, queria trazer aqui duas ideias. A primeira é que o cliente, é que isto pode parecer muito óbvio, mas acho que faz sentido dizer, é que nós temos que estar forçosamente nos suportes em que o cliente está. Pode ser no e-mail, pode ser nas redes sociais. Inclusive, podemos chegar à conclusão que o nosso suporte é força de vendas. Não tem que ser online, pode ser offline também. Podemos relacionar as duas coisas. Esta é a primeira ideia que eu gostaria de deixar. E a segunda é que, e estando a falar aqui mais uma vez da relação com o cliente, antes e num passado, se calhar já pré-histórico, e já muita gente já nem se lembra disso, se calhar nem havia uma relação com o cliente. O que é que eu quero dizer com isto? É que num passado distante, para nós, já muito distante, nós só atendíamos a estímulos. Enquanto consumidores, enquanto clientes, estávamos muito, muito à espera dos estímulos, muito à espera daquela publicidade na TV, daquele anúncio na rádio, daquele anúncio na imprensa escrita. Aí só reagíamos a estímulos, não conversávamos com o cliente. Éramos observadores passivos. Inclusive, a informação que tínhamos ou era de vendedores, ou era dos vendedores que ditavam a informação, ou podíamos, de forma ativa, ir buscar a informação nas páginas amarelas, por exemplo. E depois de tudo isto veio a internet, que ainda numa fase muito prematura, nós também ainda não conversávamos com o cliente e atendíamos aos banners. É muito aquele, ainda uma fase muito prematura da internet, as empresas comunicavam connosco apenas com banners. E depois de tudo isto, depois apareceu o Google, apareceram muito depois as redes sociais também, e agora mais recentemente o mobile. E nós hoje em dia temos que ter a noção que há muito mais informação, informação até demais, e que nós temos que saber filtrar. E que enquanto marcas temos que saber ouvir, temos que saber conversar com o cliente, inclusive até se calhar seduzir o cliente. E para que eles confiem em nós, para que eles confiem na nossa marca, e no nosso produto, temos que conversar com eles e no extremo levá-los a ter uma resposta emocional. O que é que eu quero dizer com isto? Muitas das vezes nós concorremos com outras empresas no mercado, e nós sabemos que nós somos melhor que eles. Temos o um melhor produto, tecnicamente temos o um melhor suporte, mas olhamos para o vizinho do lado e depois vemos as reações que a comunidade tem. E eles dizem, quando nós perguntamos qual é que é o melhor, eles dizem que é este porque é o melhor, simplesmente. Eles não dizem quem é, não dizem porquê, aliás, não dizem porquê. Eles não refletem, dão uma resposta emocional. E eles dizem apenas que é o melhor. E chegamos aqui, quando chegamos aqui, vemos que quanto maior é a confiança na nossa marca, quanto melhor é a nossa conversação com o nosso cliente, maior vai ser esta resposta emocional. Isto é um grande trunfo para as marcas. Mesmo quando elas não conseguem competir em termos de produto, em termos de preço, em termos de posicionamento e tudo o resto.
Focando-me agora aqui na questão do email marketing, Vasco, eu subdividi isto aqui em alguns tópicos, só para nós percebermos. O email marketing é importante numa primeira fase de captação e logo aí nós podemos adivinhar as necessidades do cliente, saber onde é que ele está, quais são os seus interesses, quais são os seus gostos pessoais. Tudo isto nós podemos fazer no momento em que estamos a fazer a captação. E como é que nós fazemos a captação? Podemos fazer com um formulário no nosso site, podemos ter um formulário em forma pop-up, e é o pop-up, por acaso, é uma questão interessante, porque as pessoas, de uma forma geral, acham que o pop-up é chato, e de facto pode ser, mas o que é certo é que funciona. Se for bem feito, funciona, e há nichos que trabalham isso muito bem. Como nós podemos publicar um formulário na nossa página Facebook e fazer a captação e começar a criar uma lista de e-mails a partir daí, ou criar um Olha, evento de forma Hugo, gratuita. queres que eu mostre algum exemplo de um formulário no Facebook? Estás-te lembrado de algum? Agora sim, de repente não me lembro. Na vossa página, Vasco. não? Na nossa página, creio que sim. Podes espreitar. Então eu vou pesquisando enquanto continuas a falar. Ok. Outra forma, também aplicada ao Facebook, é a Fangate, que é um conceito que não sei se conhecem, que é basicamente dar uma recompensa quando a pessoa vem da nossa comunicação, pode ser uma comunicação por e-mail, e vai à nossa página do Facebook, em vez de entrar no mural, entra numa página, uma landing page, em que oferecemos alguma coisa. Oferecemos alguma coisa e as pessoas têm que fazer um gosto na página antes de avançar para o próximo passo. E depois é-lhes mostrada então essa recompensa ou a possibilidade de se inscreverem no, no, na, na lista de contactos. Essa é uma das outras formas de fazer a captação. Por exemplo, isto agora pensando já numa integração de canais. Até porque não podemos pôr os ovos todos na mesma cesta, esta é que é a verdade. Se nós tivermos, por exemplo, uma base de dados só com números de telemóvel, nós podemos enviar um SMS. E porque é que o SMS funciona muito bem e em conjunto com o e-mail? Porque o SMS, nós sabemos por experiência própria, o SMS tem uma taxa de leitura bastante elevada, né? Em regra geral, superior a 90%. Nós podemos usar o SMS, enviar SMS, incluir um link para um formulário nosso, onde o cliente vai fazer, em troca de alguma coisa, lá está, ou não, depende da nossa estratégia, colocar aí o seu e-mail, as suas preferências, e com isso nós conseguimos já fazer o tal antecipar quais os interesses do cliente. Para adivinhar as necessidades dele antes de passarmos ao processo de comunicação, ao processo de envio. E essa é uma outra forma, principalmente pensando agora neste caso que eu dei, se nós tivermos só números de telemóvel e não temos o e-mail dos clientes, enviar um SMS com o link para um formulário para eles preencherem os seus dados, o e-mail, nós já fazemos aí, conseguimos também construir a nossa base de dados de e-mail a partir daí. Lá alguns interesses, algumas preferências, com base no género, com base no, no, nos interesses, nos gostos, se eu sou homem, se sou mulher, se eu gosto de perfumes, se eu gosto de informática, e então aí tentar ser mais cirúrgico e mais assertivo, ok? E há aqui a forma também, a forma como se comunica. Nós podemos ter dogmas ou pensamentos inicialmente que nós pensamos que é assim que funciona, e na realidade, depois, quando fazemos os testes, e lá está, como acho que foi a Sónia que disse, que é sempre importante testar, e isto é uma regra do marketing digital como um todo, nós temos sempre testar, testar e testar cada vez mais. Eu posso-vos dar um exemplo muito concreto de um cliente nosso, em que ele pensava que ter uma comunicação mais gráfica
era de facto o que trazia mais resultados, era por aí que o cliente interagia mais com as comunicações que lhe eram feitas, mas nós quisemos fazer um split test, um teste AB, e fizemos três versões de campanhas diferentes, uma mais gráfica, feita pelo designer, outra com gráficos e com texto, uma parte gráfica e uma parte de texto, e outra só em texto, até feita pelo próprio comercial. Nós enviámos esta comunicação para uma amostra da nossa base de dados, e o que concluímos foi, de larga margem, a comunicação em texto era a que trazia maiores resultados. Neste caso, era um cliente que trabalha com B2B. E, portanto, conseguimos aí concluir que a comunicação em texto, de longe, era a comunicação que trazia mais resultados, mais aberturas, mais cliques e também mais interação. As pessoas respondiam ao e-mail, porque era um e-mail que era personalizado, era em texto e era personalizado e vinha com a cara do gestor de conta ou da pessoa que dá o suporte. E a personalização, neste caso, e pensar que alterar a forma como se faz o e-mail é também muito importante para nós levarmos as pessoas a agir e a interagir de certa forma mais com a nossa comunicação. E depois, a parte de conversar, tentar conversar com o cliente. Como é que nós fazemos isso? Podemos fazer isso com os autoresponders, por exemplo. Nós enviarmos com base num comportamento, com um clique num determinado link ou com base numa abertura, um exemplo muito concreto, eu receber uma newsletter, isto entronca já um bocadinho na última parte que eu tinha, que era a de surpreender, não basta só conversar, temos que surpreender também o cliente. E como é que nós fazemos isso? Eu recebo uma newsletter de uma loja online com 4 produtos. E clico num determinado produto e passado 5 minutos recebo um SMS, por exemplo, olha, a dizer, olha... Desculpa interromper-te, nós temos mesmo que terminar o Hangout, ainda tem que dar a palavra ao Helder. E por isso, tentar-se abreviar o assunto, há muitas perguntas sobre o teu tema nos comentários. Ok, vamos ver. Podes responder no chat diretamente. Pedi-te só que tentasses abreviar para conseguirmos em tempo útil terminar o Hangout. Peço imensa desculpa. Ok, não faz mal, é que me alonguei aqui um bocadinho. Só para terminar, é esta componente de para além de conversar, surpreender também o cliente. Também já não basta conversar só com ele, os clientes estão cada vez mais exigentes. E é essa a questão. Eu vou, por exemplo, a uma loja online e clico num produto. Registro uma loja online, clico no produto, adiciono ao carrinho, compro esse produto, compro umas calças, por exemplo. Passado 20 minutos, recebo um SMS com desconto. Olha, olá Hugo, vimos que compraste umas calças na nossa loja online. E que tal se comprares, fazer aqui um cross-selling, né? E que tal se comprares agora um cinto com 20% de desconto? Isto é algo que surpreende o cliente e que leva o cliente a comprar. E se calhar fazer aqui um bocadinho a compra por impulso, né? Já que tenho aqui um desconto, vou aproveitar. E é um bocadinho isto, vou dar por terminado, senão nunca mais passo a palavra ao Helder. O email marketing é um assunto fantástico, que tem muito para se falar, embora as pessoas pensem que não, e aproveitando e abusando da tua boa vontade, as pessoas podem colocar as questões, aliás, têm aqui imensos comentários no chat. Tu também poderás, entretanto, agora acompanhar e responder, porque é um tema que merece, sem dúvida, ser bastante explorado, tem um potencial enorme. Eu agora, eu gostaria de mostrar só rapidamente aqui o nosso tech board. Portanto, já temos aqui citações. A Sónia Costa, não sei se ela já viu, mas está aqui com uma cara muito expressiva e a legenda encaixa muito bem. Que a pergunta é, como é que isto pode interessar à minha comunidade? Portanto, é a questão que temos de fazer antes de publicar um conteúdo na comunidade, seja ela qual for. Depois temos também aqui do João Miguel Lopes, que é agarrar uma narrativa e contá-la tendo como base diferentes suportes, dispositivos para chegar a diferentes targets. Portanto, pegarmos em cada uma das narrativas e sabê-la adaptar. Portanto, também temos aqui mais uma citação. A do Hugo, entretanto, há de estar a sair, porque ele acabou agora, mas podem acompanhar aqui no Techboard. Temos imensas publicações.
E também, quem nos está a ver em direto, pode continuar aqui a comentar, estamos a acompanhar. Já saiu, Vasco, já saiu a citação, parece-me. É rápido. Boa. Olha, agora eu gostava de passar a palavra ao Hélder Gonçalves, que nos vai dar uma perspectiva mais institucional, que ainda não tivemos esta perspectiva, portanto, e eu acho que é muito importante, porque existem organizações sem fins comerciais necessariamente, embora o institucional também possa ser comercial, mas com uma outra visão de servir a comunidade com outros interesses, e por isso, Hélder, gostava que desse também o teu contributo nesse sentido. Boa tarde, Vasco, não sei se me estão a ouvir. Sim, estamos a ouvir muito bem. Eu, sendo uma pessoa da área da comunicação, gostaria de ter aqui um papel mais interventivo e com a participação, mas devido ao curto espaço de tempo que terei para falar, vou abordar um pouco de vista, pronto, mais institucional. Cada vez mais estamos a assistir ao desenvolvimento e à introdução em força das redes sociais nos canais e planos de comunicação das instituições públicas. Esta tem sido uma grande aposta para incluir os cidadãos na atividade política e, portanto, de forma a cativar a sua participação ativa. Um pouco por todo o país, estamos a assistir às autarquias e políticos a partilharem as suas iniciativas e eventos nos diferentes perfis das redes. Existem ainda alguns casos que vão um pouco mais longe e criam algumas ferramentas para a participação cívica dos seus munícipes, como é o caso dos orçamentos participativos, das audiências online, entre muitas outras. Temos que ter consciência de que, para ter resultados, as entidades públicas devem usar a tecnologia em prol das pessoas. Não nos podemos esquecer que as redes sociais baseiam-se em conversações entre pessoas online. E as organizações, se quiserem ser parte ativa, devem passar do monólogo para o diálogo. E, aliás, aproveito e deixo aqui a pergunta: quantos de nós, ou neste caso vocês, comunicam com a vossa autarquia local? Se colocam questões, se colocam dúvidas, se apresentam sugestões, alguns certamente. Nós, enquanto instituição, devemos escutar as pessoas, incentivá-las a participar ativamente da vida pública. Ao mesmo tempo, devemos estar preparados para aceitar críticas e opiniões que sejam contrárias às nossas ideologias. Internamente, as instituições devem assegurar que a informação circula de forma rápida e correta em diferentes níveis. Se pretendemos estar na linha da frente das redes sociais, a resposta a comentários e questões dos munícipes deve ser célere. As burocracias internas, que têm que ser abolidas, e o acesso à informação deve ser quase de imediato. Nós não podemos, não temos a obrigatoriedade de saber a resposta na ponta das línguas, mas devemos ter canais de informação acessíveis, rápidos, de forma a conseguir dar a resposta a um comentário ou a um post que seja colocado nas redes sociais em menos de uma hora, se possível. Olha, Hélder, está-me a fazer lembrar. Eu penso que tu contaste. Nós tivemos num evento, eu acho que relacionado com a Fundação da Juventude, talvez há um ano e meio, de Sim. redes sociais, no Porto, e na altura contaste, eu acho que foi lá, contaste um caso que eu achei interessante, que foi, a página foi, não é página, mas alguém fez um comentário, desinteressante. E tu contaste que eu acho que tu, numa entrevista, ou acabaste por não ter grande intervenção, porque a própria comunidade é que acabou por gerir a situação. Lembras-te desse caso? Sim, Vasco, sem dúvida alguma. Isso é uma situação que nós temos Porque, analisado e assim, as temos. páginas de autarquias estão, tu deves, enfim, não sei se será bem assim, mas eu deduzo que serão alvos fáceis para a oposição e outro tipo de pessoas que não gostam, por mais variadas razões, não é? Felizmente, devido ao facto de já estamos aqui há alguns anos, não temos assim tantos ataques, nem pessoais, nem contra a nossa política. Obviamente, nós temos uma série de regras já internas. Se tivermos uma situação deste género, temos uma forma de ação e de interagir com essas pessoas, mas, de facto, uma das situações que de facto nos leva a ter maior orgulho no trabalho que fazemos diariamente é analisar os próprios munícipes a defenderem, entre aspas, o que é lá colocado. Imaginemos, se nós partilhamos um evento, obviamente esse evento ou uma notícia pode não ser de interesse ou de agrado a todas as pessoas, mas são os próprios munícipes que muitas vezes dizem e congratulam-se pelo facto e criticam um bocado esses comentários menos positivos acerca do conteúdo da notícia em si. Muito bem. Olha, algum caso queiras reportar de publicações com muito alcance? Certamente deves ter tido algumas surpresas. Ou seja, as pessoas queixam-se muito da falta do alcance. No vosso caso, vocês estão interessados em servir, em partilhar as notícias. Naturalmente, também querem alcance. Das estatísticas que analisam, quais são os tipos de conteúdos que chegam a mais pessoas?
Vasco, claro está que os vídeos são, sem dúvida nenhuma, os conteúdos que têm maior alcance. Nós, inclusive, recentemente atacámos de uma forma diferente a nossa postura e apostámos fortemente na criação de eventos. Nós tivemos agora recentemente 3 grandes eventos, 3 dos 4 maiores eventos anuais, e um deles, que certamente é de conhecimento de todos, que é o Senhor de Matosinhos, nós criámos um evento específico para divulgar todo o programa do evento em si. Foi com muito agrado que nós temos uma página com 19 mil seguidores e chegámos ao final do evento com 45 mil seguidores a acompanharem diariamente esse evento. Foi fantástico. Nós, obviamente, procurámos durante esse período conseguir cativar essas pessoas para nos acompanharem, para seguirem diariamente e não só este evento. Tudo isso sem publicidade ou investir? Sem publicidade, sem publicidade. Tudo orgânico. Fantástico. Tudo orgânico. Nós não investimos ainda nenhum conteúdo, a não ser o nosso desenvolvimento, o nosso trabalho, os nossos conteúdos diretos do gabinete. Muito bem. Olha, eu gostaria muito de continuar a conversa convosco, no entanto nós já esgotamos o tempo para este painel. De qualquer modo, eu conto com a colaboração de vocês quatro para também nos comentários, no chat, neste momento poder continuar a conversa com quem colocar questões. Quero agradecer imenso o vosso tempo, o Hélder Gonçalves, pela tua disponibilidade e por dar-nos esta visão institucional de uma página que eu considero de referência nessa área, da Câmara Municipal de Matosinhos. Já agora, tornem-se fãs. Ao Hugo Pascoal, por dar o contributo na área do email marketing, fundamental, continua a ser muito, muito importante na estratégia social e digital. João Miguel Lopes, na área de transmídia storytelling, até tenho que pensar antes de dizer o nome, é uma área importantíssima, transversal a tudo, sem dúvida. E à Sónia Costa pela parte da gestão de comunidades e por nos ter mostrado um post que foi o terceiro com mais envolvimento, que quem quiser poderá rever no vídeo. Muito obrigado pelo vosso tempo e até uma próxima. Obrigado. Obrigado. Até breve. Obrigada.